Vai, Biel! Tira, Biel! Aê! Valeu, Jardel! Peraí, deixa eu ver. Vai, vai, vai!
正午，法论法。 Yeah!
Milano! Mira! Tira, Biel! Agora, Marcelo! Aê! Solta rápido! Oito é o muro. Corrão, Marcelo! Ai, Murilo, tira! Vai, Bene! Vai! Vai, Mococa! Vai, Bene! Vai! Chuta, Mococa! Tio!
Como, como, como? Vai. Vai. Vai, Jardel. Eu não acho ninguém. Ai, pra que você tem? Ei, Marcelo. Fácil. Tira. Tô jogada, caralho. Vai, Murilo. Aê, Murilo. Tá certo, Cássio. Orienta esse time aí, Cássio. Mais uma, mais uma. Ô, Cássio. Vamos fazer virar o jogo lá, dá uma avenida lá, porra! Vai embora, vai embora, vai embora! Tira! Vamos, Vitinho! Vamos, Andrei, vamos, Andrei! Não pode pensar! Vai, Brenner! Vai, Brenner, que saco! Tira, vamos virar! Vamos virar! Vai embora, caralho! Solta a bola, meu amigo! Solta a bola! Solta a bola! Tá rodando os pianos, caralho! Aí, ó! Aê! Vai! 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 Marcelo! Aparece um, porra! É agora! Tira! Valeu, Marcelo! Vamos aí, Romulo! Vamos jogar! Vamos aí, Jademar! Aê!
Vamos virar esse jogo, Diadema! Põe uma fita, pá! Vai! Caco! Nossa, tem muita pinha. Nossa, André, vamos jogar mais fina, é, porra! Passa! É nossa, é nossa. Ô, meu. Ela tá
você do jogo. Aí, acordou, cara. Vem, Andrei! Você é diminuído por causa do... Não. Perdeu. Eita, bolo. Meu Deus do céu. Vai, Beno! Vai! Vem, Andrei! Voltou pro segundo tempo, hein? Só dá sombra nada. É, voltou pro segundo tempo. Aí toma um gol nessa aí, ó. Fica sofrendo. Passar uma chute agora. Vamos aí, Cassio! Vamos aí! Vamos aí! Vamos, Rony! A área é sua, Rony! Sai, Diadema! Sai, Diadema! Ei, olha a sobra! Thank you.
carreira de novo pra jogar a bola, né? Põe a bola na área, vai cabecear. De novo, não. Ah, não, baby Nelson Lima! Tira! Ai. Vai, vai embora, Beno! Não, mas tira dele, do Gabriel. Tenta tirar do Gabriel. Pega o meu. Larissa. Pega o meu. Cadê o seu? Tá dentro da bolsinha da máquina. Meia 8 3 8. Foi no chão essa bola. É difícil virar esse jogo aí, pô! Não, mas sim, dependendo de quem subir. Hoje é. Mas dependendo de quem subir. Dependendo de quem subir em segundo, foi melhor ter recuado na primeira fase. Que foi? Vai embora, Jean! É o Rabo! Aí já tiraram o campeão de grupo. Vai embora, Marcelo! Aê! Aê! Neguinho é bom de bola. Nossa, pega a bola, tá perdendo. Vamos aí, porra! Procurando mexer tanto, tá? Põe a bola pra frente. Usa essa expansão da máquina. Entendeu? Eu tô com a bola. Você vê que ela abre. Que ela... Vai, menina. Ei, vamos brigar aí, Diadema! Calma! Tá parado, caralho! Tem um negócio lá da prefeitura, tá vendo? Uhum. Ela filma. Uhum. Aí ela filma mais pros lados também. Tá meia hora pra cobrar o lateral. Fica pelos prédios. Ó. Uhum. Fogel! Não! Tira!
Dói o olho isso aí. Vai ficar uma parte preta e outra branca. Lá dentro, Rodolfo! Lá dentro, Rodolfo! Grande bola! Tira! Valeu, valeu, Rodolfo! Tá vendo? Não precisa das bolas. Tá pensa, tá pensa. Puxa aqui, puxa pra cá, Luciano. Vai! Vamos, Diadema! Vai, vai, vai! Vai, vai, vem! Vem, Carioca! Vai! Vai, Rodolfo! Grande bola, Rodolfo! Tira, tira, Murilo! Tira, Murilo! Grande bola, Rodolfo! Chuta, Gustavo!